Ayrton, a fichinha, a ficha de... Tudo bem, amigos do canal do YouTube TV, a bola rolou. Vamos para o último jogo dessa jornada que começou ontem. E tá aí, Boa Maria e Correia Simões. Os destinos já decididos, Correia Simões eliminada pelos critérios de desempate e também pelo empate de ontem. Não precisaríamos dos critérios para eliminar essa equipe. A finalização de longe do Lucas Ajala. Com a Maria também já entra em primeiro lugar. Busca o 100% de aproveitamento. Já passa os dois quintetos. Aí você tem o Rodrigo. Fez bom jogo hoje cedo. Aqui o número 33, que é o atleta João Lucas. Bravo atleta. Também não desistiu um minuto, mesmo com as dificuldades que a equipe passou. Passou do quinteto. Fernando Boca, número 12, os melhores goleiros da capital. Número 18, Abu. Número 10, Mazinho. Aqui na ala esquerda, o Beck, o fixo, Maninho. E o Lucas Ajala, que fez o gol que resolveu a parada hoje cedo, com a número 15. Um dos grandes reforços aqui do Boa Maria para esse ano. Vai ajudar muito o time do Pi. Foi campeão da Liga Sul Mato-Grossense esse ano pelo Murano. Campeonato que equivalia ao ano 2020. Foi muito importante. Grande jogador. Teve passagem pelo futsal gaúcho. Temos o Mazinho. É uma equipe muito forte. Tudo isso com o Aracá aqui comandando. Tem o Rodrigo Acre, tem muito jogador bom nessa equipe. Dodô. Abu bateu, bola foi no Maicon. Rodrigo avançou a finalização em dois tempos, Boca. E ele bateu a cabeça. Oferecia o Val Maria, tá com o terceiro goleiro hoje, porque o Túlio não tá vestido. Pelo menos eu não vi aqui, não tenho informação se o Túlio vem de lesão. Fechou o Gaiana batendo. Vou dar uma olhada aqui na lista do Val Maria, ver se tem um terceiro goleiro. Aqui já aparece toda a lista de atletas da equipe. Aqui eu não vejo um terceiro goleiro. Acho que uma... deveria ao menos ter alguém inscrito aí, caso desse ruim. Lembrando que teremos, pelas minhas contas, nós teremos, se tudo der certo, a finalização. E o Caiana faz ótima defesa, bola batida pelo Maninho. Ela cruzada ali no cantinho. Caiana caiu firme para fazer a defesa. Bom jogo para o Caiana se mostrar aqui em Campo Grande. Bom goleiro da região Bolsão, ali da região de Costa Rica. A finalização do Lucas Ajala, ele cortou o Rodrigo e bateu cruzado. Se tem alguém no segundo pau, poderia ser fatal, mas não foi o que rolou. Prosseguindo o que nós estávamos citando, uma equipe muito forte do Val Maria, não tem um terceiro goleiro. Eu estava falando sobre o número de jogos desse ano da Morena. Pelas minhas contas aqui, teremos chave de grupo até as semifinais, portanto, cada equipe joga aí pelo menos umas 12 vezes aí até o primeiro mata-mata, que é a semifinal e depois a final. Portanto, muda bastante a... dinâmica das partidas, né? Antigamente você com um time com 6, 7 caras ali, um time titular, um bom goleiro e umas duas trocas ali nos principais momentos no mata-mata, como não é cronometrado.
você chegava. Agora não, agora tem que ter ao menos dois quartetos pelo desgaste e também por questão de lesão, suspensão. O Maria vem com o elenco recheado. Os favoritos ao título aí que a gente já coloca aí, nós não colocamos, que vem se colocando pelas informações e pelos pontos do WhatsApp, né? Pelos áudios do WhatsApp, pelo que se conversa aí nas beiras de quadra. A equipe do Miranda MS, que é a base da equipe de Coxim, campeão da Morena. Também temos o MF Miranda, campeão do Sumado Grossense 2018. Aí o Abu já amassando o Correia Simões na quadra dele, time do Valmaria. Abraço pessoal do Agrolaço Pet Shop nos apoiando nesta rodada. Graças a vocês, as coisas ficaram bem mais fáceis. Empresa aí que vem patrocinando o futebol amador aí da capital, parceira dos nossos amigos da UEFA MS. Abraço pro Cleiton, pro Júlio, antes pessoas aí, nossos amigos. E aí a falta do Aguinaldo, time do Namapô aqui, Matheus Caiano, Michael, Aguinaldo, Rodrigo e o João Lucas. No banco, o Siriguela. Perdeu vários atletas aqui no dia do jogo. Temos no banco Gabriel Rodrigues, Gabriel Churrasco e o número 11, que é o Rodrigo. O Rodrigo está em quadra. É bem, bem reduzida a equipe de Camapó, mas é, como eu citava, em relação aos favoritos, enquanto o time do Valmaria tentava a finalização. A MF Miranda tem o Tibinha, que a gente já citou na transmissão anterior. Lá pro sul do estado temos o Cafu de Salamambaia do nosso amigo Odil Pukes. Também um dos favoritos ao título. Vai ter o Merlin por ao menos uma fase, né? O Merlin tem os seus compromissos profissionais na Europa, mas ao menos deve disputar em Itaporã a fase pelo time de Amambai. Finalização das informações de Itaporã. Picadinha do Marcos Esposa. Olha o Rodrigo, pode abrir o marcador. O Mazinho errou, sobrou pro Rodrigo, pode fazer, ficou aquela enrolação, tentou driblar. E a equipe do Valmaria se safou de uma, hein? Se safou de uma, poderia sair atrás do marcador. Abraço pro Rodrigo do Denver, nosso parceiro aí, disputou a Liga Sumato Grossense, disputou a Liga Bola Rolou. Competições coordenadas pelo Gerson Figueiredo. Grande Gerson, um dos principais organizadores aqui da capital já, com bastante credibilidade. Ele e o Max Pardalzinho, nossos parceiros. Em breve estaremos de volta com o Gerson organizando as competições de futsal da capital. Já terminamos sobre os favoritos ao título. O pessoal que está acompanhando. Aí o Maza. Daqui a pouquinho a gente termina, vamos ver um pouquinho o jogo. Lucas Ajala. Vai caminhando com a bola, jogando com o Mazinho. Mazinho trouxe pro meio. Tentou o passe, mas muito bem. O Rodrigo, muito bem. Não tinha visto o Rodrigo jogar ainda, mas no desarme ele vai muito bem. Foi só elogiar. Maninho, tirou a marcação e o Caiano não teve o que fazer. 1-0. Que bom, quem elogiei o cara, ele foi lá, entregou a paçoca, entregou o ouro. Mas é assim mesmo. 1-0. Uma secada no Rodrigo. Já atualiza o marcador. Aqui a equipe do Valmaria vai amassando o adversário. Belo gol do Maninho. Maninho tá o fino da bola também. Muito bem, Maninho. A finalização, Caiano. Grande defesa. Bateu rápido. Lucas Ajala. Maninho. Tentou a finalização. A bola bateu no Aguinaldo. Que coisa, hein? O time do Valmaria abriu 1-0, uma equipe muito forte. O time do Correia Simões está na raça e perdeu vários jogadores antes da viagem, de última hora.
jogadores receberam propostas de outras equipes aí e abandonaram a barca. Deixaram o Siriguela com os seus guerreiros aí de confiança. E era aqui, então, representando o jogo, tentando jogar bola. Todas as limitações aí por número de jogadores. Perdeu o primeiro jogo pro rival local. Isso aí já dá um... já abate bastante. Ó o Rodrigo. Roubou a bola. Finalizou, passou à esquerda do gol do Fernando. Olha, acho que o Rodrigo aí conseguiu alguma coisinha depois desse jogo, hein? Pelo menos um DVD. Vem fazendo boas jogadas, bons lances aí. Jogador de Camapuã. A gente já termina o papo sobre os favoritos aí, pessoal que está acompanhando, pelas informações que chegam até nós. Também, olha, a gente já cita. O Mazinho foi passando pela marcação. Michael. Agora no campo defensivo, a equipe do Dog Sport. O resultado, o Almaria vai ficando com 100% de aproveitamento. Venceu o primeiro jogo por 2-1. Isso mesmo, 2-1. Finalização, boa defesa do Boca. Bateu 2-0 hoje com o Dog Sport. Teve dificuldades com o Dog Sport. Dog chegou até a flertar ali com uma chance ali perigosa ali de um possível empate. Aí o Caiana finalizou, passou à esquerda do Boca. E agora vai batendo 1-0 aqui. A equipe do Correia Simões é guerrida, a equipe nosso parceiro Siriguela. Como estava falando dos favoritos, a futsal. O goleiro Babalu aí com uma grande estrela na equipe. Alguns jogadores do Paraguai aí, alguns jogadores que retornam do ano passado. O tio Pukis ainda trabalhando nos bastidores aí para trazer reforços. Ainda de olho no mercado. Aral Moreira, Fazenda Boa Esperança. Uma das grandes histórias que se contam em viagens, que se contam na beira de quatro sobre a Copa Morena dos últimos 10 anos, que fez um grande investimento em 2013. Era um elenco, um dos elencos mais fortes na nova era, na era que equipes do interior investiam. E acabou sendo prematuramente eliminado pela SERC. Uma fase que a gente não tem informação, mas seria o que é hoje as oitavas de final. Era um... se eu não tiver enganado, essa edição teve quase 90 equipes, foram muitas fases. Era uma outra dinâmica no nosso futsal, né? Era totalmente diferente. Várias coisas. Nós não tínhamos mais um campeonato estadual, não tínhamos competições como a própria Taça CPT que surgiu, né? Quando a gente vinha no seu primeiro ano. Era praticamente só a Copa Morena. E ver lá uns jogos apertos estaduais aí, promovidos pelo poder público estadual. De resto, amigo, estava difícil. O senhor Mauro Ferrari acabaram de assumir a Federação de Futebol de Salão. Não, 2013 ainda não. 2013 ainda ele não estava no poder. Mas, contextualizando vocês, acabou sendo prematuramente eliminado pela SERC. O Leandro Marcinho estava todo, se eu não estiver enganado, na Eurásia, não me lembro se no Cazaquistão, no Uzbequistão, acredito que seja no Cazaquistão. E vários outros jogadores aí que tinham sido campeões por Bela Vista um ano antes. E a equipe caiu do cavalo lá em Camapuã pra SERC. Estávamos tentando adquirir as imagens dessa partida que foi gravada, só que ainda a pessoa que tem as filmagens ainda não conseguiu encontrá-las. A finalização do Maninho. Uma grande história aí que a gente pode contar um dia aí no blog A Bola Rolou, caso consiga as imagens. A falta do Maza. Se eu não tiver enganado, também é uma das últimas Copas Morenas que o Sr. Onésio coordenou, se eu não estiver enganado. Isso aí a gente, depois, quando for produzir algum conteúdo, tempo, Caiana discutindo com o seu time, mas temos tempo aqui para falar sobre essa história. Enfim, em outra oportunidade, a equipe de Aral Moreira acabou ficando prematuramente e ficou um sentimento... uma coisa não concluída ali com a pessoa que estava à frente da equipe. Depois a gente faz uma matéria contando essa história, uma das grandes histórias aí que a gente tem no nosso futsal dos últimos 10 anos. Essa equipe está voltando, né? Disputa competições de Aral Moreira ali na região, Copa Independência, e agora vai ser uma equipe muito forte aí,
teremos informações de alguns dos contratados, mas vamos aguardar aí a matéria com a equipe aí para estar passando para vocês. É, essas duas equipes aí, pelo que se fala, são duas equipes fortíssimas. E é claro, Juventude AG, que disputa a Liga Nacional, do nosso amigo Thiago Tomário, presidente do Juventude AG. Equipe que foi vice-campeão em 2018, foi terceiro lugar no estadual Divisão Especial em 2019, foi semifinalista. Tá passando essas histórias para vocês aí. Lá vai o Rodrigo, a finalização. A bola saiu. O pessoal comentando que o uniforme aqui tá um pouco parecido. Inclusive, falando em uniforme, tem uma notícia aí na Liga Italiana: proibiu-se o uniforme verde. E um dos motivos seria a questão que a tecnologia de resolução das câmeras é tão. Olha só, mas cara a cara, pode fazer o gol! Na saída! Que boa, tava lá, anilinho pra balançar a rede. Só moleque leve nesse quarteto. Vamos tirar lá em cima. Com gosto agora. E olha só, pode ser o terceiro. Calma aí, galera. Deixa eu atualizar o placar. Deixa eu atualizar o placar aqui, pessoal. Deixa eu atualizar enquanto a gente termina nosso papo aí sobre os favoritos da Morena. Isso aí a gente tá passando o que se fala, né? O que se fala nos grupos de WhatsApp aí, nos PV, nas beiras de quadra. Enfim, equipe de Aral Moreira, um dos favoritos. E o Juventude AG. AG que acabou perdendo hoje para o Blumenau, vem numa maratona. Foi o quarto jogo em 7 dias. A Liga Nacional, que perdeu vários atletas recentemente, vem dando chance a jovens valores. Temos até praticamente um quarteto que joga junto. E olha o terceiro, Dieguinho para Paulinho. O Aguinaldo salvou. Na verdade, era o Paulinho. Era o Paulinho. Paulinho que teve lá no Juventude, no Sub-20. Galera, falando do gol do Danilinho, ex-Santa Rita Futsal. Como eu estava, só para terminar aqui, a AG com certeza é um dos favoritos, mesmo se perder vários jogadores aí e ficar com o Sub-20, porque o Sr. Luque Ouro instituiu um nível de treinamento, um nível de rendimento que coloca a equipe como a franca favorita ao título. Só que lembrando que a Morena, o jogo é tempo corrido, o que, querendo ou não, muda um pouco a dinâmica, né? É possível você equilibrar, embora a chave de grupo dá mais tempo de recuperação. A finalização do Michael e boa defesa do Boca. Essas equipes aí que eu citei são as que o pessoal na beira de quadra vem apontando como os favoritos. É claro, temos o Valmaria aqui, por mais que não tenha aplicado goleadas históricas, mas é uma equipe muito forte, o elenco é muito bom. Só com jogadores do estado aqui, não reconheci nenhum cara de fora conhecido. Opa, Dieguinho na cara do Beto Árbitro. Deixou o bração ali no Michael e ficou por isso aí. Aí o Danilinho, autor do gol, galera fala repercutindo aí o gol do Danilinho, uma roubada de bola. Galera, jogador com muita qualidade. Aí o atleta pedindo ali que a torcida do Valmaria pare de cornetar. É, querendo ou não, no futsal a dinâmica também é um pouco diferente, né? É mais próximo, né? Às vezes o torcedor ali acaba inflamando o jogador e acaba, pode causar alguma situação aí mais perigosa. Lembrando que estamos numa pandemia, né? A princípio não teríamos público aqui, mas que mudaram de opinião. E o Michael foi ao chão ali, sentiu o tornozelo. Enquanto o atleta, o Paulinho, finalizando. Bem leve esse quarteto. Dieguinho,
melhores não tivemos eleição do sub-20 em Jardim 2019, mas para mim foi um dos melhores jogadores daquela competição. E ótimo jogador de cidade de Cidrolândia. O Danilinho, destaque do Santa Rita. Luiz Felipe, que apareceu muito bem. Eu pessoalmente não conhecia, ou se conhecia, não havia me chamado a atenção. Olha o Siriguela ali reclamando. Reclamando com. Protestando. Enquadra o número 10 do Correia Simões. Número 10 é o atleta Gabriel. Gabriel Rodrigues, Gabriel Churrasco. Não pôde estar hoje cedo defendendo a equipe do Correia Simões, mas veio agora à noite a ajudar os seus companheiros. 61 pessoas nos acompanhando, por favor, curta, compartilhe cada visualização, cada minuto que você nos vê. Nem que deixe o stream ligado e vá fazer outra coisa, mas isso só nos ajuda. Engajamento, e aí o YouTube melhora a posição do nosso canal. Boa defesa do Caiana. Louri, que era do Santa Rita Futsal, a equipe foi encerrada. Que era o técnico, e o Danilinho estão agora na equipe do Valmaria Megastante. Lá vai o Danilinho, vai tentando mais um. Jogo atrás com o Diego e o Caiana. Meios. Sem desculpa que a gente pegou o lado aqui da cabine. Mas como estava citando, a equipe foi encerrada oficialmente. Tínhamos a informação que o time não prosseguiria. Disputou várias competições, em jogos abertos, foi semifinalista. Grande abraço pro Louri, que os amigos aí que faziam parte da equipe aí, que sigam um grande caminho. Final da primeira etapa. Só para encerrar o assunto dos favoritos da Morena, aí temos o Valmaria, que vem se mostrando uma equipe forte. A equipe da OCDB, pelas informações, vai fazer parceria com o Bandeirantes. Vamos confirmar se essa parceria foi mantida. Mas a princípio sofreu uma renovação enorme e ainda não sabemos se vai prosseguir. Então, o Rodrigo pergunta se o Pedro Cabral está no Valmaria. Eu acho que eu posso responder essa pergunta agora. Tá, está assim, está inscrito aqui, só não foi relacionado. Possivelmente está lesionado. Ele que é uma das... os caras de confiança da equipe. Sempre estão com o time, já há alguns anos. E é isso aí. Nós já retornamos com o segundo tempo.
Estamos de volta. Abraço para todo mundo que está nos acompanhando. 45 pessoas no intervalo. Vence por 2-0 a equipe do Valmaria. Maninho e o atleta Danilinho marcaram. Sobre as próximas transmissões, a princípio na semana que vem não teremos fase. Aí pelas informações, pela tabela que eu não conferi no site da TV Moreno, mas extraoficialmente a gente tem as informações, Antônio João, Cidrolândia e Rio Verde a princípio receberiam as fases. Mas vamos aguardar mais uma semana aí para essa organização divulgar oficialmente, ou se já divulgou. Vamos aguardar mais um pouco, porque toda essa situação da pandemia, as coisas podem mudar rápido. E aí, enfim. Mas a princípio, essas três cidades, São Antônio João, inclusive, pelas informações aí, vem com uma equipe forte, bem forte. E que vai causar problemas para muita gente. Em breve aí matéria com o pessoal de Antônio João. Olha o de Antônio João no futsal, você já sabe. Imagina quem vai jogar para eles. Terra que revela bons jogadores. Próxima Bela Vista. Aí, eu acho que eu já dei dicas de qual será a base da equipe e quais serão alguns dos jogadores aí conhecidos do time. A finalização, ocorreu o corte, acredito que eu já entreguei a base da equipe de Antônio João. Mas vamos aguardar aí, vamos fazer uma matéria com a direção da equipe, com os jogadores. E é isso aí. Agradecendo o João Otávio, que eu acredito que seja o filho do João Pinga, grande João Otávio, também um amante do futsal aí. Também, se for o João Otávio, vai estar sempre correndo atrás da bola pesada. Tem que forçar o passe o Dieguinho. É só prosseguindo aqui para encerrar esse assunto aqui da fase de 31. Essas três cidades receberiam jogos. Ainda vamos avaliar aqui as parcerias aí dos nossos parceiros aí para poder irem. Quem vai fazer a transmissão, quais que vai ter algum veículo nas cidades que vão fazer para a gente ter uma noção e definir como será a cobertura. Lembrando que a gente vai ter Taça Brasil na mesma semana. E enfim, né? Mas Taça Brasil é mainstream, já vai ter a mídia da CBFS, mídia de Dourados com certeza já vai fazer a cobertura, então a bola rolou, pode ficar mais tranquilo em relação a essa competição. Mas a Moreno aqui, situação um pouco mais complicada, com vários jogos anterior, e é muito complicado fazer essa cobertura, a gente já vai avaliar aí. Fizemos Coxinha e VMS, Rio Verde, que é um local que aí o Dieguinho fazendo foto, só para encerrar o assunto, para a gente voltar pro jogo. Estou usando essa transmissão mais para passar informação aí pro pessoal, umas informações sobre o futsal. Só lembrando que nos dias possíveis a gente sempre tá, começamos o Drops, a bola rolou. Se tudo der certo, segunda-feira temos uma edição às 18 horas, antes ali da Euro do Gordão. Temos jogos da comunidade Tia Eva a retransmitir aqui no canal. Vamos colocar em dia ainda. E tomando distância o Aguinaldo. Aguinaldo partiu, deixou pro Caiana, jogou no atleta da equipe do Correia Simões, que se não me engano é o Prável. Finalização, ela vai sobrar com o Paulinho. Jogou lá na frente, vai sobrar pro Dieguinho. Confirmando o Daniel Jacinto aqui. O Leque foi relacionado, tá ali no banco conversando com a gurizada. Aí o contato. Lembrando aqui que o time tem o Flávio, Bravo Henrique, número 77 no Correia Simões aí. Só para terminar, nós vamos avaliar aí, ver as possibilidades. Nossa intenção é contribuir para que todos os jogos sejam gravados, nem que seja gravados, para depois a gente estar retransmitindo para vocês. Ou então, olha só, tá fora do gol, Boca quase fez.
posicionando aqui o... De pé. Prosseguindo, vamos ver as possibilidades e assim que a situação for definida, nós anunciaremos qual local nós iremos, ao menos gravar as partidas, porque também tem uma questão logística de internet, não adianta nada a gente ter a maior estrutura do mundo, nosso caso é uma estrutura simples, chegar lá a internet não ser viável. Tempos atrás em Sonora ocorreu isso e foi um desastre, conseguimos fazer a transmissão, mas houve uma perda de qualidade de transmissão irreparável nas sinais da Liga São Mato Grossense. Portanto, em primeiro lugar a gente preza pela qualidade do conteúdo. Aqui infelizmente a gente não tem os maiores recursos, né, para ter uma imagem Full HD como nós gostaríamos, mas é o que dá para trazer para vocês e por isso a gente precisa de apoio e agradece os parceiros que estão fazendo essa possibilidade ser cada dia mais possível e termos aquela transmissão no nível que vocês merecem. E é isso aí, 52 pessoas ao vivo. Não me preocupo muito com o número de audiência, que audiência em si para mim não é sinônimo de sucesso. Tem muito produto ruim com audiência de milhões. Aí o Caiana fazendo a grande defesa, a bola ia sobrando pro Ricardo, campeão da Liga São Mato Grossense, pelo Murano. Esse aí cheira gol. Paulinho, pro Ricardo. Fizemos um vídeo ali com muitos gols, ele já jogou no Palmaria certa vez. Vai vencendo o Valmaria 2-0. Paulinha, finalização. Equipe treinada pelo professor Carlos Aracaki. Respondendo o Bolívia Silva, a previsão que a organização divulgou são 48 equipes. Mas temos muitas situações aí de equipes não tendo condições de disputa e passando vaga para outras. Algumas rearranjos. Já foi divulgado uma lista de sedes, mas nós, a bola rolou, ainda não vamos publicar, vamos assim que tiver tudo ok, vamos postar lá. Será também a mídia oficial, dona do campeonato, fazer essas confirmações, a federação confirmar e também nós confirmarmos com a equipe, porque são muitos times e tem suas situações, cada time tem sua situação e para não passar informação errada, vamos tomar cuidado. Por exemplo, Paranaíba, de última hora, já tínhamos informação que a equipe entraria. Não vimos eles em nenhuma lista dos participantes, mas a informação aí que vem forte a equipe, vem com alguns jogadores daquela base campeã. Aí o Churrasco fazendo falta no Luiz Felipe. A informação é Luiz Felipe mesmo. O Felipe. É o Felipe só, chamando de Luiz Felipe, só corrigindo nosso erro. Mas como eu vinha citando, o Paranaíba deve vir muito forte. E toda a situação é especial, né? Hoje a expectativa é das coisas melhorarem, mas muito bem, semana que vem pode ocorrer situações inversas e aí travar tudo novamente ou dificultar. Mas a Federação de Futebol São de Mato Grosso do Sul está fazendo o que pode para realizar essa competição. Outra finalização, passou à direita da meta do Caiano. Lembrando que os citados como favoritos é o que se fala, é o que vem se dizendo aí nas quadras, nos grupos de WhatsApp aí, dos entendidos, de quem tá por dentro aí, dos jogadores, das pessoas do meio. Mas sempre aparece alguém que não está previsto e acaba a festa de um favorito. Uma equipe que me chama a atenção, não tem informação de como anda a preparação, mas que com os reforços aqui e outro ali pode encher o saco da galera. O município de Pedro Gomes, duas vezes semifinalista do estadual sub-20, então uma geração muito boa, foi finalista no passado, inclusive o Fiquinho, que hoje está jogando a Liga Nacional, não viu o jogo. Então retornamos com um pequeno problema técnico,
que acabou impedindo de nós terminarmos a transmissão, mas com um pouquinho de atraso, estamos aqui para finalizar os últimos minutos da primeira fase do Grupo I da Copa Morena 2021. Vá Maria troca passes, aí você tem Danilinho, a equipe do Vá Maria tem Paulinho, aqui jogando um pivô, que é o Lucas Ajala, jogando na posição central. A finalização, estava no lance, era o Luiz Felipe, finalizou, o goleiro Caiana viu a bola passando no canto direito, o professor Luiz Nunes Dávila, experiente, ali do outro lado orientando os atletas, pois como vinha citando, essa é a primeira fase da Copa Morena. Falamos hoje sobre os favoritos ao título. Com essa vitória, o Vá Maria vai chegando aos 9 pontos, 3 jogos, 3 vitórias. Ela só passou, já por meio Paulinho, ela acabou sobrando na parte defensiva com o atleta Luiz Felipe. É só Felipe o nome dele, jogador da equipe do Vá Maria. Marcando certa distância, equipe do equipe de Camapuã. Mesmo com suas limitações, perdeu vários atletas pouco antes da competição. Na sexta-feira mesmo, os atletas que estavam listados para participar da equipe acabaram não prosseguindo, e o time não pontuou, mas jogou com dignidade. Perdia 3-0 para o Dog Sports. Por muito pouco não conseguiu o empate. Aqui o Marco tropeçando na bola, mas o time não desiste, tenta pelo menos um gol. E acabou perdendo, tá fora do gol. Caiano muito bem posicionado. É o Leque na finalização. Vamos ver aqui novamente após a bola. Rodrigo faz uma boa partida. Rodrigo acabou passando dele. Bola de novo do goleiro Caiano. Caiano finalizou. De qualquer jeito, a bola passou à direita do goleiro Túlio. Veterano Leque, um dos líderes da equipe. No ano passado atuava na linha e também atuava como técnico. Ele que estava à frente. Aqui você vê o Aguinaldo. O Davi orientando. Lembrando que nesse momento estávamos tentando retomar a transmissão, mas um problema fatal no nosso software acabou impedindo o final da transmissão, por isso que caiu abruptamente a transmissão. Tenho que ser transparente com vocês, mas aqui a bola rolou, você não perde nenhum lance de momento. E aproveitar esses últimos minutos, aqui você tem o Maninho. A agradecer a Mega Estantes, agradecer ao Márcio Matheus de Engenharia, Agrolaço Pet Shop, Arena Premium Esportes, os apoiadores da equipe Correia Simões, o Dog Esportes. Sem vocês seria impossível fazer uma boa cobertura, fazer uma grande cobertura. Na medida do possível, nós tentamos trazer para vocês os melhores lances, melhores momentos. Graças a parte da minha galera da Pet Cans também, sempre apoiando a gente, não nesta fase, mas em outras fases, quando foi preciso, o pessoal sempre trazendo o apoio para a gente poder fazer os jogos. Grande abraço para Madagascar Lanches, o Pague Pouco de São Gabriel, nos apoiaram no amistoso Pet Cans e RVMS. Sem vocês dois, seria muito difícil ter feito aquela cobertura. E é isso aí. Fim do Correio Simões, corre atrás do prejuízo, tenta se recuperar. Não desiste um momento. Esse tio Flávio. O João Lucas vai sobrar, finalizou. Com sucesso o Caiano. Caiu o Fernando Boca. Leque. É o Rafa, o Flávio. Rafa também atua como árbitro, ainda não fez a transição total. Esse é o Leque de categoria, rolando pro Mazinho. Mas o Aquinaldo, que não tem história com o futebol de campo, ele sempre firme aí com o Siriguela. Abraço também pro Siriguela, fez um grande trabalho
equipe do Correia Simões acabou não tendo uma boa campanha, mas sai de cabeça erguida e ainda tem aqui o Chiara para jogar. Aqui o Rafa vai acertar um bom passe. O Rafa acabou não pegando. Depois de bola, a representação do Correia Simões. Lembrando que nesse momento em que está meio forte, que nós ao mesmo tempo estávamos tentando reativar a transmissão ao vivo, mas foi impossível. Problema do órgão técnico aqui. Por jeito com a situação complicada. Tenta a finalização. Passou com perigo pelo Boca. Boca jogando no moleque. O moleque tá no mano. E o Rafa. Os dois gordinhos na parte ofensiva do Vamaria. Movimentação da equipe da capital. Caiu no pé de jogar com o pé, vai tentando o seu golzinho. E acabou dando errado. Mazinho, tá sem goleiro, Mazinho, tá sem goleiro. Vai tentar finalizar. Grande jogada defensiva. É o que eu cito. A equipe do Correia Simões aguerrida. Mesmo com todas as dificuldades, não se entregou em nenhum momento. Correu atrás do prejuízo. Temos tempo. Aí o Ayrton Benítez recebe a bola. O pessoal do Valmaria já se cumprimenta. Momentos finais. Tinha uma primeira fase perfeita da equipe do Valmaria. Primeira equipe a vencer 3 jogos esse ano. Campeão da Copa CBT, campeão da Liga Bola Rolou, também vice-campeão da Copa Morano, fora os outros títulos de futsal da capital. O contra-ataque, colocou na velocidade. Olha só o Marco com categoria, mas acabou errando. Mazinho. Vai segurando a bola, vai gastando tempo. O Valmaria vai fechar com 100% de aproveitamento nesta campanha. Jogou no pivô, mas acabou errando. Com certa displicência. Aí o carrinho. Momentos finais. A partida. Não se entrega a equipe do Valmaria. Sempre lutando, sempre brigando. Mesma situação totalmente adversa. O time luta pelo primeiro gol e outra tentativa. O gol está aparecendo bastante nesse momento do jogo. Significa que o quadro do Valmaria já está. Está jogando com aquela intensidade de passos que tinha agora há pouco. Mandou contato. Vamos indo para os momentos finais. Acompanhando o jogo na íntegra. Tivemos o jogo ao vivo. Daí essa versão, assim como a partida contra o Dog Sports. Nós produzimos o jogo inteiro e é isso aí. Final de partida. Final de jogo. Valmaria vence por 2-0.